De volta aqui no Vida e a partir de agora, Almofada Coração com Ivone Lobato. Isso, facinho, facinho, viu? Bora fazer. Vambora. Fácil, não? É. Tudo com a Fit Laser? Tudo com a Fit Laser. Dessa vez a gente vai usar a cartela de corações, número 165. 165. Que é um coraçãozinho mais gordinho, simpático, então... Eu vou ensinar, vou dar uma dica nova, que eu mesma descobri agora antes de vir, você acredita? Fazendo essa almofada. É. Por quê? Pra gente fazer antes o coraçãozinho, eu tinha que cortar dois corações e emendar um com o outro pra fazer recheado. Agora eu descobri que se eu colocar uma fibra aqui assim, ó, no cantinho, onde eu quero que fique aberto pra eu rechear, eu já posso fazer um corte só. Que facilidade. Aqui, ó. Porque o molde que eu não falei pra vocês, ele é adesivado. Então, você não vai precisar de riscar. É só colocar aqui, ó. Eu coloquei aqui, mas eu quero fazer, cortar duas peças juntas. Elas vão ficar coladas. E aonde eu não quero que cole, eu coloco uma fibrinha aqui. Pra... Deixa eu virar aqui o... coração, pra ficar um buraquinho pra fazer o preenchimento, sabe? Encher com a fibra de novo, pra fazer o coraçãozinho cheio. Aqui. Fiz assim, vou botar um alfinetinho pra escorregar o tecido, assim. Aí eu venho cortando, bem em pé aqui na máquina, e o tecido já vai selar um com o outro. Já sai selado, não tem nem que costurar isso? É, não tem que costurar. Aqui a gente vai costurar para poder dar o toque, né? Mas se você quisesse fazer sem costura... Aqui, ó, aqui eu tô passando em cima da fibra. Ali vai ficar um espaço para eu fazer o preenchimento. Ali eu quis dar um toquezinho. Porque eu acho que se você costurando... Aqui, ó, onde que ficou, ele fica... Um espaço aqui, ó, que você pode fazer o preenchimento entendi, por aqui, querida. Sabe? Uhum. Então aqui já tá todo selado aqui, ó, no contorno. Que ideia aí eu boa! Vou... Não, foi boa, porque eu acho mulher, que rende, metade do tempo. Se você vai cortar muitos juntos. Corações, pensa bem. Deixa eu contar uma coisa pra vocês enquanto ela vai preenchendo. Quando ela disse assim que esse molde, com licença, Ivone, já é adesivado, vai uma cola no kit que depois eu vou apresentar. Essa cola, a Ivone passa uma vez e é impressionante. Ela vai durando muitas e muitas... Muitos recortes. Recortes. Da... Depende da fibra do tecido. Se o tecido é felpudo, assim, tipo feltro, você vai fazer uns 30, 50 recortes, porque a fibra vai grudando na cola. Uhum. Mas depois você pode lavar, passa uma aguinha... Aí já volta e repassa de novo. Perfeito. Repassa, às vezes, nem precisa de repassar. Só o fato de tirar a fibra debaixo da torneira assim... Que legal, já volta a adesividade do... Excelente, excelente. Então, a outra, aqui, olha... Sempre tecidos sintéticos, sempre viu, meninada bonita? Só tecido sintético, né, Ivone? Só tecido sintético. 100% poliéster de preferência, mas pode ter alguma mistura. Até 20%, vamos supor, 20% algodão, 80% poliéster, pode. Okay. Aqui, aí ficou o buraquinho que eu fiz o preenchimento aqui. Se você for fazer um trabalho sem costura, é só você colocar uma colinha aqui, né? Já vai fechar o trabalho. Mas se você for colocar, fazer com a costura, né? Aí você faz o fechamento, começa costurando aqui. Pode preencher depois. Aqui no caso, a gente fez só para mostrar aqui, ó. Passamos alinhado, mas já tá unido, muito fácil, uhum. Né? Coloca aqui a fibrinha e acaba de fechar o coraçãozinho. Faço vários na receitinha lá, fala quantos e tal. Quantos tem? Daqui a pouquinho vários. Eu vou mostrar como tá é que monta. Belezinha. Tá. Aí depois, o que que eu fiz aqui? Eu fiz aqui esse acabamento central. Eu tô usando uma rosinha e fuxico. Fuxicão. Então, vou pegar um fuxicão aqui pra gente fazer um fuxicão. Que faz parte do kit fuxico? Faz parte do kit fuxico. Vão cinco... Cinco, né? Tamanhos. Vão cinco tamanhos. Que belezinha de tecido, né? O da Deixa corujinha. Eu pegar esse de cetim aqui. Pessoal, ver. Aqui, eu já tinha feito aqui. Você vai colocando o tecido
aonde dá para revestir toda, né? Aqui, ó, como se fosse cortar mesmo na tesoura, ó. Você vai fazendo aqui. Eu vou fazer esse movimento para lá, para cá, para franzir bem. Aqui, ó, ficou faltando um pedacinho, eu pego ele e pego o alicate franzidor. Esse alicate que me ajuda a manter o franzido no lugar que eu fiz com a mão. Eu faço o franzido com a mão e depois passo aqui. Vou passar no fit laser suavemente, ó. Toco o alicatinho e vou e volto. Nisso, tá pronto o fuxicão, ó. Aí, então, agora pra tirar é só girar. Olha, né? Gente, aqui. Que perfeição, Ivone! Ficou um fuxicão. Vou fazer uma coxa almofada só de fuxico. Nossa! Tá bom, né? Excelente! Prático! A graça! Agora eu vou deixar ele aqui e vou fazer uma rosa. A rosa eu usei o mesmo fundo que eu fiz na almofada. A almofada eu fiz de TNT. Vou fazer... Deixa eu pegar um tecido aqui, que eu preciso de um viés um pouco maior do que esse aqui. Esse aqui que tá bom. Ó, eu já até tinha feito a outra flor. Uhum. Aí você desmancha, né, o franzidinho que fica, dobra pra si aqui. Eu posso segurar aqui, ó, o viés no lugar. Passo um corte assim, ó, quadrando, né? Agora eu venho com o enrolador de miolo. Esse é um acessório. Um acessório de flores que você pode estar adquirindo. Vocês vendem ele também? Vendemos. Esse bolha é um... É um enrolador, enrolador de miolo. Enrolador, ele é a parte, né? É, tá. Ele facilita fazer um miolinho enquanto claro. As flores. Uhum. Para rosa, é muito bom. No kit flores vai junto aqui. Aí eu vou deixando o miolinho sempre centrado e a cada volta eu deixo uma sobra. E vou fazendo tipo uma dobradura. Agora é importante que o tecido esteja no viés. No viés? No viés. Pra quê? Pra ele não ficar aqui muito quebrado, sabe? Uhum. Ficar mais desabrochado. Aqui, pra finalizar, eu jogo aqui pra baixo. Aqui assim pra baixo. E depois eu faço esse franzido assim. Eu vou fazer o franzidinho. Aí, pego o alicatinho de novo, que vai junto e passo. Tá vendo? É suave, você não precisa ter pressa, forçar o fio nem nada, ó. Aqui eu já tô com a florzinha pronta. Agora, outro macete que eu vou dar aqui, que também pode render seu trabalho. Eu fiz o fuxico daquele... Até deixei aqui alfinetado aqui. Aqui, ó, o fuxicão. Eu vou pegar, colocar ele aqui no centro. Em vez de colar, eu vou revestir, vou juntar tudo aqui, ó. Coloquei a rosinha dentro e aqui na lateral também e aqui. Juntei tudo assim. Pego o alicate de novo, que eu vou inserir essa rosinha aqui dentro. Vou dar uma ligeira diminuída no fuxico e ele vai ficar mais franzido também. Esse que vai envolvendo. Que tá envolvendo a rosinha. Uhum. Eu vou até a metade, quando é um volume grande, assim, desse caso aqui. E na outra metade. Eu já tenho ele com a rosinha aqui dentro. Que espetáculo. Que eu vou colar agora sim. Eu vou colar aqui em cima desse. E para poder colar lá na almofada, no centro da almofada, eu junto tudo aqui e faço um corte aqui, ó. Que eu vou ajudar a unir, sabe? Ele vai ficar bem certinho. Na hora que eu for passar a cola, eu passo a cola aqui dentro, assim, ó. Uhum. Pra poder... Que cola você usa? Eu uso cola quente mesmo. Cola quente? É. Tem gente que prefere usar de silicone? Pode usar também. Porque aqui na hora que for colar, já vai prender tudo direitinho. Qual que é a outra peça que eu tenho? Eu fiz a ponteira. Como a gente tem
fit laser, bom, né? Fica brincando, inventa, namorar, vamos botar ponteira. Aí eu fiz a ponteirinha assim, com a técnica do moranguinho. Eu vou mostrar pra vocês como é que foi. Essa vai ser a ponteirinha, vou ter duas pérolas. Eu gosto que fica um balançadinho assim na almofada, é bom, né? Fica bonitinho pra você brincar. Põe o almofado no colo e fica brincando, boa, batendo ali. Só não pode destruir. Não pode destruir, se destruir, né? Aqui, ó, pra fazer esse tipo da ponteira, tipo moranguinho, eu vou pegar o tecido e vou dobrar aqui, ó, ao meio, uhum, simplesmente. Junto vai a pinça de pressão. Aquela sumiu daqui? Não, tá aqui. Aqui a pinça. Aí você faz assim, ó. Prendo ali onde eu dobrei, passo aqui por baixo do fio e vou assim bem devagarinho, encostando mesmo a pinça. Aí o que que aconteceu? Selou, né? Um pedacinho com o outro. E para fechar, eu pego a fibra e coloco aqui dentro. A Ivone me falou o seguinte: essa ponteirinha, que a gente pode chamar de moranguinho, é o do moranguinho, mesmo jeito, não, Ivone? É. A gente faz o galinho? Foi aquele galo ali, foi feito com do mesmo jeito que ela acabou de ensinar? É. Olha que belezinha o pendular de galo, gente. Tudo feito na fit laser. Então, depois... Uma belezinha. Não é legal? Depois que eu selei, eu coloco a fibra. Depois que eu coloquei a fibra, distribuo aqui o franzidinho na mão. Aqui, ó. E venho com alicatinho. E passa e sela. Passa e sela. Ah, aqui, se der tempo, se bem que você já ensinou isso aqui no Vida. Já. Tá vendo? Isso aqui é uma lembrancinha de festas. Aqui dentro tem um sabonetinho. Olha que coisa mais querida. Vamos ver se dá tempo. Porque a fit laser, como ela já sela o tecido, a gente tem um acabamento perfeito. E aqui são essas pétalas, são as mesmas que estão naquela almofada? Não, são. Não, são outras. Não, as que são daí são as boleadas, que a gente faz com esse ciclo. Pode ser? Vou te ensinar, se der um... Me aguarde. Essa almofada que a gente está aprendendo hoje com ela, feita aqui pela fit laser, você já ensinou os corações. Isso. Você ensinou o fuxicão. Com outro fuxico menor, que vai a ser flor. O centro aqui. Olha que graça, as ponteiras estão aqui. E aí, eu tava conversando com a Ivone, eu vou levar tudo, sabe? Pra deixar o povo bem doido mesmo. É. Porque, gente, todas essas pernas... Eu ficaria o programa inteiro. Eu ficaria até amanhã aqui, tá vendo? Mostrando, é verdade. Sapatinho, olha aqui, lindinha, ó. Feito na fit laser, amores. Feito na fit laser. Olha que coisa linda. Boleado que a gente fez o... Você já ensinou? Sim, já ensinei. No Vida. Ó a lembrancinha aqui. Ó, sempre usando tecido sintético. Quer trabalhar em casa? Em casa. A Cláudia já trabalha. Final de semana, vamos complementar a renda, que aqui não seja um tutu a mais. Ou então, é o plano B que vira o A, hein? Sustento de famílias no Brasil inteiro. A linda, poderosa fit laser. Deixa eu contar uma coisa. Ela vai chegar na casa de vocês, para quem ligar e comprar, acompanhada pelo alicate franzidor, pinça de pressão, aquela cola que a gente passa nos moldes e vai deixando os adesivados, kit fuxico composto por 5 tamanhos para a gente fazer fuxicos variados, 2 fios de corte, cada fio dura muito, manual e DVD. Esse DVD é um primor. Aulas e aulas da Fit Laser com Ivone Lobato. Bom, gostou? Agora eu vou te dar mais um motivo para você se apaixonar ainda mais. Essa é a Fit Laser, tem 110 e 220. Peça o kit Flores de Sucesso, porque você já sai trabalhando. O kit Flores de Sucesso, o nome já diz tudo. Não é? São cartelas que a gente usa, Ivone, para formar flores das mais diversas. E a gente enfeita, faz tiarinhas, faz enfeites, faz bolsas. Olha cada coisa linda, gente. Ô, Cláudio, então como é que é? Se eu quiser comprar fit laser, eu posso pedir junto, é a parte, o pagamento, obviamente. O kit Flores de Sucesso faz, inclusive, lacinhos. Sim, senhor e sim, senhora. Aí eu combinei com o seu João e com a Ivone o seguinte. Quem comprar hoje, dizendo que viu aqui no Vida, comprar fit laser, vai ganhar um presente. Vai. Uma cartela de coração. A cartela de corações. E pode fazer a almofada.
Pra fazer almofada. Né? Pra fazer o que vocês quiserem. Aqui, no caso, hoje foi almofada. Ganha de presente. Ligou, comprou, mencione Vida com Arte. Vai levar junto a cartela de corações. Tem muito mais aqui, eu ficaria um tempão mostrando. Ô, Cláudia, eu quero, aonde que eu vou ligar? Ó, 0800-942-6200. 0800, anota, 0800-942-6200. Para quem está em Belo Horizonte, é 3295-1631. Quem é de Minas Gerais, põe o 31 na frente. 3295-1631. Mas 0800-942-6200. Mais e mais detalhes, Facebook, tá lá, Fit Laser, laser com s.com.br, que é o site, ou facebook.com/fitlaser. Eu falei tudo, eu fico empolgada, né? Ai, meu Deus, Jane, me dá um tempo que ela tem que ensinar. O que que você ensina mais? Que não, eu ia fazer a pétala boleada, a que pétala. Faz a... Ai, vamos. Consegui essas pétalazinhas assim, vambora. Ó, vambora. Que eu fiz aquela almofada que você gostou. O kit flores de sucesso, você falou que vai junto o enrolador, né? Pra quem comprar, vai junto o enrolador. Vai junto. O boleador vai junto. Vai boleador também. Vai junto boleador. É, o boleador que foi... Aqui, tá vendo fazer essas pétalas aqui, ó? É só pegar o kit, o menor que eu peguei. E passa aqui. Esse é o kit boleador. É, tem três tamanhos da pétala boleada. Aqui. Aí você vai fazendo as pétalas, pra você fazer a rosinha, tipo aquela daquela almofada. Legal, que né? Que sensacional! Ele vai nos kits de flores. O boleador vai no kit flores. Vai. Por isso que eu falei, gente, peçam um kit flores de sucesso, um tantinho a mais, mas vocês vão receber um kit que já vai possibilitar vocês a trabalharem e saírem vendendo as peças. É essas pétalas aqui, com licença, Ivone, é isso? É. Pra não dar fora, falar bobagem? Isso. Aí você fez essa outra almofada, ó. Essa outra Olha almofada. Que coisa mais linda, gente. Que coisa linda, não? Chique. Nossa, nós temos um minuto, isso nunca aconteceu antes. Ah, um minuto pra você. Um minuto, yes. Então vambora. Ai, Ivone. Então, você estava falando do negócio do sabonete, que pode revestir objetos, né? Sim. Eu vou pegar aqui, vamos pegar uma tampinha. Do jeito que eu revesti a tampinha, você pode estar revestindo também o sabonete, qualquer objeto aqui, ó. Junto aqui, como se estivesse fazendo fuxico, porém eu não vou tirar a argola do fuxico, vai ficar lá dentro o objeto que seja. Pode ser miçanga, para fazer colar, brinco, sabe? Sensacional. A gente já fez trabalhos com tampinha, fica chique demais. Ó, aí. Reveste objetos também. Pode Fit reciclar, Laser. Né? Ó, 0800-942-6200. Dei mais uma palhinha aí pra vocês. Todas essas peças que estão no cenário foram feitas pela Fit Laser. Porque você não tem que ficar lá riscando, né? O acabamento essa sai daqui, perfeito. Olha, essa florzinha é com a técnica do moranguinho. Do moranguinho? Ah, o mesmo. Lembra? É a mesma aqui, ó, que tá da galinha, o moranguinho que foi. Nossa, eu fico doida. Ela sabe disso. Ela chega aqui, eu fico maluca da cabeça, mais que eu sou. Acabou? Gente, mas nós conseguimos um plus fazer mais um. Ai, um plus, legal. Ivone, obrigada. Até a próxima, até meu a amor. Próxima, estaremos fiquem... aí. Oh, meu Deus do céu. Ó, oh, vamos mostrar. Ó, Fit Laser. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Vamos mandar um beijo? Beijo.